Fala aí, pessoal, beleza? Guilherme Gamer na área, dando continuidade à minha cobertura da E3 2016. E agora eu trago o prometido e tão aguardado novo trailer do Mafia 3. Nele a gente conhece mais do protagonista, o Lincoln Clay, e da cidade onde se passa o game, que é Nova Orleans da década de 60. A data de lançamento é 7 de outubro para PC, Xbox One e PS4. Agora você confere o trailer completo e relaxa que ele tá legendado para você entender direitinho. Comenta o que você achou e, claro, não deixa de se inscrever aqui no canal para não perder a cobertura completa da E3 2016, beleza? Até mais, valeu e tchau!